Sapopemba. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula. O tema de hoje será sobre a escala de Sol maior. A escala de Sol maior, ela é formada pelas notas Sol, Lá, Si, Do, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Vamos fazer a escala com a mão direita. Dedo 1 no Sol. Passamos o dedo 1. Essa foi a escala ascendente. Escala descendente. Escala Sol maior com a mão esquerda. Movimento ascendente e descendente. Que a gente passa o terceiro dedo. Passagem de dedo. E agora as duas mãos juntas. Essa é a escala de Sol maior, movimento direto, onde as duas mãos tocam as mesmas notas. Escala de Sol maior, movimento contrário. O que é o movimento contrário? Quando uma mão sobe e a outra desce. Reparem bem nesse movimento. A mão direita, ela tá subindo. Agora, a mão direita desce e a esquerda sobe. O que é o arpejo? São notas sucessivas da escala. Ele é formado pelo primeiro, terceiro, quinto e oitavo graus, que formam o arpejo. Então, o arpejo de Sol maior. E o acorde, as notas tocadas juntas. Vamos à execução de dois exercícios na escala de Sol maior. Esses são exercícios preparatórios para executarmos antes de começarmos com músicas de repertório. Agora, iremos estudar uma melodia americana, Ó Susana. Essa melodia, ela conta a história de um jovem que ele vai ao encontro de sua amada Susana. Lembrando que é uma música que se encontra no tom de Sol maior, com uma escala que acabamos de estudar, então observem bem os dedilhados. Começa com o Sol no dedo 1.
esquerda. Eu vou fazer ela bem devagar para vocês observarem bem o movimento da mão esquerda e ficar bem atento ao padrão rítmico dessa música. Esse é o nosso padrão que vai predominar na harmonia dessa música. Mais uma vez, um pouquinho mais rápido. Mãos juntas. Então, pessoal, por hoje é só. Espero que tenham gostado da nossa aula. Estudem, fiquem bem e até a próxima!